Boa tarde, está no ar mais uma sessão aqui na Quarentena da Bola. Já é uma tradição, ao sábado à tarde, falarmos de outras modalidades, outros atletas, outras histórias e outras reflexões que nos podem ajudar também neste período a perceber como é que cada um na sua área, dentro das dificuldades que são transversais a todos, colocadas por esta situação verdadeiramente excepcional, estão a viver o momento, também como é que dentro das suas modalidades perspectivam o que aí vem, que ainda é tudo um grande ponto de interrogação. Hoje vamos falar de ciclismo e por isso convidamos alguém que tem uma vida ligada a esta modalidade, José Mendes, nascido em 85 em Guimarães, já 6 anos fora de Portugal, depois equipas como o Sporting Tavira, neste momento a W52 Futebol Clube do Porto, experiência já no Giro de Itália, Tour de France, a Vuelta à Espanha. Tudo coisas que vamos falar hoje durante esta emissão. Já sabe, como sempre, pode participar, deixa as suas perguntas ao José Mendes, que eu também vou colocando algumas que a nossa audiência vai lançando. José Mendes, um prazer receber-te, um campeão nacional de ciclismo e um prazer falar de ciclismo. Eu sou um dos portugueses aficionados desde criança, habituado a ver a Volta a Portugal em bicicleta na televisão, mas também na rua, na altura que o meu avô, que era super apaixonado por ciclismo, aliás, até bem tarde tinha a sua bicicleta para fazer as suas pedaladas. Bem-vindo, é um prazer receber-te nesta Quarentena da Bola. Olá, boa tarde, Remo. Muito obrigado pelo convite e esta oportunidade de dar um pouco a conhecer o ciclismo, sendo uma modalidade do povo. É sempre bom ter essas oportunidades para dar um pouco a conhecer às pessoas aquilo que nós vamos fazendo e como é o ciclismo em geral. E também. Mendes, como é que tu. Força, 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 força. Não, Houve aqui uma posso. quebra. Sim, não há problema. E não, ia-te perguntar como é que tu, em particular, estás a viver este momento de confinamento, porque o ciclista está habituado a sair para a estrada até para treinar, para fazer as suas pedaladas, está habituado àquela liberdade muito particular, da sua solidão com a sua bicicleta e, nesta altura, tirando se calhar a bicicleta em casa, tornou-se um bocadinho mais complicado, não é? Sim, está a ser complicado, como penso que para toda a gente, não é? Esta é uma situação que ninguém ainda sabe. O que vai trazer e o que poderá provocar na sociedade. E pronto, o ciclismo, sem dúvida, que é um desporto que requer muitas horas de treino na bicicleta. Temos algum treino que se faz fora da bicicleta e é esse que neste momento estamos a tentar complementar, ter a nossa atividade, estar ativos com esses treinos que conseguimos fazer para além dos treinos de bicicleta. A parte da bicicleta fazemos dentro de casa, mas como é óbvio, nunca é igual, não é? Principalmente os treinos de endurance, que são várias horas de treino dentro de casa, nem é aconselhável estar muitas horas. Conseguimos fazer hoje em dia já há bastante tecnologia, bastantes aparelhos que possamos conseguir ter o treino o mais realista possível e mais divertido possível para passar o tempo, mas sem dúvida que o treino na estrada é o principal. E Aí pronto, penso que sente toda a falta, gente, não é? sim. Embora nós temos ciclistas profissionais, a Federação tem feito um trabalho muito ativo na proteção dos ciclistas e do ciclismo em geral. Nós neste momento temos uma declaração que nos deixa que possamos usar a estrada como para fins de treino, não é? E pronto, mas eu penso que neste momento é geral, o pelotão está a acatar as ordens de estar mais por casa. Possivelmente fazemos alguns treinos fora, mas mais curtos e não com tanta frequência para evitar, pronto, possíveis problemas que nos possa levar, por exemplo, a ter uma urgência de um hospital ou essas coisas. E neste momento sabemos como os profissionais da saúde estão sobrecarregados, não Exatamente. Vocês tentam fazer a vossa parte, apesar de poderem, não é? No fundo, é? Claro, depois tentam manter-se em casa. também há incerteza de quando é que isto vai voltar ao normal. E neste momento estar a treinar arduamente ou treinos regulares sem saber quando vamos poder voltar à competição, acaba por não fazer muito sentido, mas como é óbvio, todos, eu
tenho treinado todos os dias, não com a mesma duração, com a mesma intensidade, mas tenho estado ativo todos os dias, até para, né, para passar melhor esta fase difícil que todos estamos a passar, ter que estar mais tempo em casa, não é? Ora bem, deixa-me só aproveitar aqui para responder. Ele estava a perguntar-te, mas eu sei a resposta, posso ajudar. O Giro de Itália foi adiado, era em maio, não é? Foi adiado ainda sem data, não é? Estão à espera, provavelmente setembro, mas estão à espera aqui de ter uma ideia. Se Deus queira que se consiga arranjar uma solução e que se consiga organizar essas provas, o Giro e outras importantes que há no calendário. Neste momento o Tour ainda não está... Já estão a pensar num plano B, de adiar umas semanas. Se for esse o caso, penso que já, do mal ou menos, não é? O importante era que o Tour saísse à estrada. Isso irá provocar logo também uma... A Vuelta, que está logo de seguida, também já vai ter que sofrer alterações. O Giro aqui vejo um pouco difícil, mas vamos esperar que tudo se resolva e que se consiga organizar as principais provas, não é? Em Itália, até fruto da situação dramática que a Itália vive, e Espanha também, mas a Vuelta era mais à frente, o Giro teve que ser obrigatoriamente adiado, e do que eu li, estaria ainda em stand-by uma nova data, porque realmente primeiro a saúde. José Mendes, aqui em Portugal, e pegando, por exemplo, no que escreveu o grande Fernando Emílio, que é um grande nome do jornalismo e um grande nome também daquilo que é seguir o ciclismo e conhecimento do ciclismo, escreveu na Bola no passado domingo, que existe grande apreensão dentro do pelotão, do ciclismo português. Ele falou com vários diretores desportivos, até porque a maior parte das equipas dependem dos patrocinadores, no caso o Futebol Clube do Porto, a W52, uma empresa de Felgueiras, de roupa, de vestuário, e é transversal a todas as equipas, e obviamente essa situação de crise económica que se afigura, de paragem quase total de muitas empresas, poderá ter impacto nas equipas. Não é? Isso obrigatoriamente também nos preocupa a vocês atletas. Sim, como é óbvio, o ciclismo é uma modalidade que vive 100% dos patrocínios das empresas, não temos receita bilheteira, nem como tem, por exemplo, o futebol, não é? Claro. E quando há uma crise ou um problema como este que surgiu e que cria dificuldades às empresas, estes apoios para o desporto, para o ciclismo, ou seja, outra modalidade, são os primeiros a ser cortados, não é? E penso que neste momento é geral, toda a gente que está ligada ao ciclismo está apreensiva se isto se vai resolver e se vamos, se isto vai voltar à normalidade, conseguirmos fazer aquilo que gostamos e ter o nosso ganha-pão, porque, né, somos profissionais. Em relação a este problema, eu falo na W52, que é a empresa, o patrocinador principal desta equipa, com outros parceiros, não, o Futebol Clube do Porto, temos a Swift, temos a Blackjack, entre outros patrocinadores, que estão a fazer os possíveis para que, neste momento difícil, não nos falte nada, estão-nos a apoiar e desde já quero até aproveitar para agradecer o facto de dizer, pronto, isto é uma situação que afeta a toda a gente, mas que não estamos aqui para o que der e vier. Só para darmos aqui uma ideia às pessoas que nos ouvem, por exemplo, a equipa de Tavira, que onde estiveste na última época ligada ao Sporting, mas agora a Tum General Tavira Maria Nova Hotel, por exemplo, um hotel já sabe o impacto que isto está a ter na hotelaria. O mesmo acontece com a Aviludo Loulotane, que também é uma empresa ligada à restauração, supermercados, hotelaria. A FAPEL também, que também lá está, uma empresa, neste caso de produtos elétricos, não é? Depois a Kelly Inotbuild, que também gestão de empregos em part-time ou full-time, com agravante do mercado estar paralisado, LA Alumínios também, portanto, Rádio Popular Boa Vista, W52 Futebol Clube do Porto, obviamente daí existir aqui alguma preocupação que se estende também ao pelotão internacional, porque eu ainda esta semana lia também no jornal A Bola que as grandes equipas, os grandes patrocinadores, obviamente também um pouco preocupadas, primeiro porque não há certeza se as grandes provas vão realizar, e depois porque obviamente as empresas vão ter que, se calhar, fazer aqui uma espécie de usar um travão a fundo em alguns investimentos. E obviamente o ciclismo, como tu dizias, porque as receitas estão intimamente ligadas a estes patrocínios. À publicidade, não é? Exatamente. Sofre-se um bocadinho mais em particular, não é? Claro, se depende exclusivamente da publicidade, e se não há provas, as empresas que nos estão a apoiar não vão ter a visibilidade que estavam à espera
na altura que fizeram a aposta no ciclismo. Por isso, sim, estamos todos... É uma situação difícil. Ninguém sabe realmente o que isto vai provocar e o que vai acontecer, mas vamos manter a esperança, não é? Isso, neste momento, acho que é o principal que podemos ter para irmos dia a dia e ter força para fazer este esforço para que isto acabe o mais rápido possível. José, tu na tua experiência, como eu disse na introdução, já tens, felizmente, participações nas três maiores provas, Vuelta, Giro e Tour. Na Vuelta conseguiste logo na primeira vez que entras e na primeira vez numa prova de 3 semanas um fantástico 22º lugar. Pergunto qual delas te marcou mais, se realmente o Tour, que é aquele que habita no imaginário toda a gente, é mais especial, ou se tu em particular gostaste mais da Vuelta ou do Giro. O que é que nos podes dizer sobre isso? Sim, eu penso que as três foram importantes. A Vuelta foi a primeira prova de 3 semanas que participei e foi especial por isso, e acabou por ser o melhor resultado que consegui numa prova de 3 semanas, se bem que todas as vezes que participei numa volta 3 semanas ia sempre mais com o papel de trabalhar com um líder ou... Pronto, tive alguma oportunidade, mas essencialmente ia para trabalhar. E essa da Vuelta à Espanha foi... Um colega meu conseguiu terminar nos 10 primeiros. Pronto, eu mesmo ajudando consegui um 22º lugar. Na altura considerei que foi bastante positivo. Depois, o Tour é especial. Consegui participar em 2 vezes, terminei as 2 vezes. E chegar a Paris, fazer a última etapa lá no centro de Paris, ao fim de 3 semanas tão duras, tanto stress, é muito especial e fica marcado na carreira de qualquer ciclista. O Giro foi das... Também participei uma vez. E das três, considero que é a corrida mais bonita que fiz, das três grandes. Não sei, tem algo especial. É verdade que também no ano que eu fiz tivemos alguma sorte, que o tempo ajudou bastante, não esteve aquele tempo que costuma estar nessa altura, de chuva, frio, às vezes neve. Tivemos sorte nesse ano e talvez por isso a imagem que eu tenho de Giro é positiva, de uma corrida muito bonita, e também sinto-me orgulhoso de ter conseguido acabar essa e as três grandes, não é? Portanto, em 2016, aliás, desde 2013, que todos os anos entras, Volta à Espanha em 2013, Tour de França 14 e 15, Volta à Espanha outra vez em 16, depois de Itália 17 e a Volta à Espanha em 18. Tu este ano tinhas planos de entrar em alguma destas? Não, este ano, estando na equipa de W52 Futebol do Porto, o ciclismo está dividido por escalões. E estando no escalão continental, não temos acesso a essas três grandes voltas, porque só por convite da organização, e para poder receber esses convites, um dos critérios é estar no escalão pró-continental. Exatamente. Curiosamente, o ano passado, o Futebol Clube Porto, o Futebol Clube Porto estava inscrito nessa categoria. Yeah. Entretanto, razões que eu não conheço, claro, mas a equipa decidiu regressar ao escalão continental, e estando nesse escalão é impossível poder aspirar a participar numa dessas provas. Mas achas que é possível, como pergunta aqui o Márcio Silva, colocar uma equipa portuguesa, em concreto a W52 Futebol Clube do Porto, numa prova do World Tour? Achas que poderá acontecer? Sim, eu penso que é possível. O ano passado já o W52 Futebol Clube do Porto já chegou a participar na Volta à Turquia, que fazia parte do escalão World Tour. Isso também é um pouco em Portugal haver mais apoio para o ciclismo e ter um orçamento maior que possa dar essas condições de correr lá fora, e penso que perfeitamente conseguíamos ter uma equipa, não digo um tour é o topo, não é? E é muito difícil entrar, mas uma Vuelta. Uma Vuelta, até um Giro. Para além dessas provas, há outras. O calendário é bastante vasto e com corridas muito importantes. E eu penso que sim, que se uma equipa estivesse nesse escalão portuguesa, tinha condições e se calhar interesse que essas organizações a convidassem a participar.
José, tu quando decides sair de Portugal e vais continuar a tua carreira fora, 5 anos na Alemanha e uma em Espanha, com a Burgos, não é? Acho que é assim. Sim. Foi também para poder estar mais perto das grandes provas, para também teres outro tipo de desafio, sair da tua zona de conforto e evoluires como atleta? Sim, eu inicialmente sempre tinha um objetivo, quando era jovem e comecei nisto do ciclismo, queria ser profissional. Depois, quando passei a profissional, consegui participar na primeira volta a Portugal. Tinha o objetivo de poder dar o salto. Se fosse com uma equipa portuguesa, ótimo. Não tendo essa possibilidade, ir para uma equipa estrangeira que desse essa oportunidade de participar nas principais provas a nível mundial. Em 2011 tive uma experiência também no estrangeiro, tive numa equipa da Polónia, já consegui fazer, não fiz nenhuma das grandes voltas, mas fiz algumas corridas internacionais e do World Tour, fiz a volta à Catalunha, fiz a volta à Polónia, tive um calendário já internacional. Mesmo que algumas provas não fossem do calendário World Tour, corria com equipas do World Tour e isso era digamos, uma janela aberta para ser visto, não é? E que possivelmente dar o salto. Depois, em 2012, regressei a Portugal, tive mais um ano cá e em 2013 foi quando surgiu a oportunidade de ir para a NetApp. Sim, eu era com esse intuito de dar o salto e poder participar nestas provas que já falámos. Eu estive aqui a ver, tu já em 2016, não é, tinhas vencido aqui os campeonatos nacionais, a prova de estrada, não é? Foste segundo no contrarrelógio. Em 2019 voltaste a vencer. Tens aqui também uma série de vitórias em contrarrelógio, por exemplo, em 2003, no Nacional de Júniors, não é? O Nacional Júnior. Sentes-te confortável nas duas situações, o contrarrelógio e depois quando é na estrada, porque já por duas vezes conseguiste ser o campeão, não é? Portanto, isso obviamente Sim, para ti é um nas ponto alto. camadas, sim, nas camadas jovens, penso que nos primeiros anos de profissional era um pouco mais forte no contrarrelógio. Entretanto, quando fui para fora, para a NetApp e com corridas de 3 semanas de muita montanha, fui com o próprio treino, fui-me aperfeiçoando para estar mais apto para esse tipo de corridas e perdi a parte do contrarrelógio. Mesmo assim, no Campeonato Nacional é sempre uma prova que gosto de participar, dar uma melhor, independentemente de ir com objetivos ou pensar que posso estar nos primeiros ou não. E sim, aconteceu nesse ano 2016, 2016 16, não foi? exatamente, 2016, Sim, exatamente. já Estás em segundo no confundo as datas. contrarrelógio e ganhaste a prova de estrada. Sim, estrada. E depois, este ano, 2019, consegui voltar a vencer o Campeonato Nacional. Foi uma vitória bastante muito especial. E era o teu objetivo quando foste para a prova? Sim, o Campeonato Nacional é daquelas corridas que qualquer ciclista penso, gostava de vencer, não é? Andar um ano com a camisola com as cores Campeão. nacionais. Sim, e por acaso era a época não me estava a correr como eu esperava e estava a ser um pouco atribulada. E depois o Campeonato Nacional, sim, sem dúvida que é uma corrida que me motiva e naquele dia correu bem e consegui vencer. Foi importante para mim. Ora bem, vamos voltar aqui às perguntas de quem nos segue. O Márcio pergunta-te agora se tu concordas que o Egan Bernal tem as condições para se tornar numa lenda do ciclismo mundial? Assim, ele que já conseguiu fazer na idade que tem, sem dúvida que já vai ficar na história do ciclismo, não é? Penso que poucos, não sei se é o mais novo da história a vencer o Tour, mas se não é, dos mais novos. Assim, esta última geração de ciclistas que têm aparecido, estão a aparecer muito fortes logo desde muito novos, 19 anos, 20 anos, 21, por aí, e sim, tenho alguma curiosidade para ver qual é que será a evolução destes corredores e se conseguem manter este nível ou se continuam a evoluir, se aos 20, 20, 22 anos já têm esta capacidade, como é que eles andarão quando tiver 28, 30 anos, não é? Mas penso que se continuar assim e as coisas correrem bem, vai ficar, já está, mas ainda vai ficar mais na história do ciclismo.
Ora, o Luís Graça pergunta-te se os ciclistas já estão de alguma maneira mais ou menos equiparados em termos de vencimentos com os jogadores de futebol, excluindo, claro, os grandes clubes e os grandes jogadores. É assim, eu não conheço muito a realidade do futebol, por exemplo, da segunda divisão para baixo, ou assim. Para a primeira divisão, não tem, não é, acho que ninguém tem dúvidas que estamos muito longe, não é? Agora, não sei a realidade do futebol dessas equipas mais modestas como será, mas não deve ser muito, deve ser equiparado, penso eu. Sim, mas naquelas grandes equipas, justamente, podemos dizer isto, a Astana, Katusha, etc., aí já se paga salários consideráveis, porque estamos a falar de atletas de elite, não é? Sim, estamos, por exemplo, dar o exemplo, o ciclista que mais, ou dos ciclistas que mais ganham no ciclismo, podemos falar de um Peter Sagan ou do Exatamente. Christoph Froome, fala-se, não sei se é verdade ou não, mas aquilo que se fala, rondar os 5, 6 milhões ao Exatamente. ano. Penso que numa Premier League, ou mesmo quantos jogadores é que ganham, Batem isso facilmente, não sim, é? e aqui estamos a falar do topo do ciclismo, não é? Exatamente. Depois daí para baixo há um grande fosso, não é? Esses são os que ganham mais, mas depois há corredores a fazer as grandes voltas com salários muito mais reduzidos que esse. Ora, o Márcio pergunta-te agora, José Mendes, qual foi o ciclista o melhor ou mais completo que tiveste o privilégio de fazer parte nas mesmas fileiras no pelotão internacional? Assim, tive a oportunidade de conhecer o Peter Sagan, embora não tive a oportunidade de fazer nenhuma prova com ele, tive. Partilhámos alguns aquelas concentrações de equipa e foi, sim, foi importante e gostei de o conhecer como pessoa. É saber também aquilo que a gente vê na televisão e o que ele faz é realmente aquilo que ele é no dia a dia e foi, gostei muito de ter tido essa oportunidade. Assim, eu depois nos anos que tive fora, tive o Leopold König, que era o corredor de referência na altura da equipa, tanto na etapa como nos primeiros 2 anos da Bora. E sim, foi importante conseguir nos principais feitos que ele fez. Eu não digo todos, mas estive em alguns ao lado dele e isso deixa-me contente. É assim, e praticamente. O último ano da Bora, sim, tive contacto com outros corredores assim, mais importantes, digamos, o Rafael Maika, tive o Sam Bennett, que agora, pronto, embora não seja e não fazia assim tantas corridas com ele, mas foi o corredor que teve comigo desde o início da etapa até ao fim, os 5 anos estive com ele. E sim, agora que os vejo a ganhar corridas em todo lado. Sinto-me orgulhoso de dizer, não é, que fui colega de equipa dele. Exatamente. Só tocaste aí num ponto que me parece que é muito importante falar no ciclismo, que é a questão da solidariedade dentro da equipa. Vocês, quando trabalham muito e um colega vosso ganha uma grande volta, ou a volta a Portugal, ou o que seja, ou se não ganha, ganha uma etapa, ou fica muito bem classificado, é mesmo verdade que é um motivo de satisfação para todos, porque isto obriga a um fortíssimo trabalho de equipa. Sim, tem que ser um orgulho e um. Penso que todos têm que pensar que a vitória foi conseguida com o trabalho deles, não é? Ninguém, no ciclismo, embora penso que possa ser um desporto individual, está longe de ser, é um desporto de equipa e nenhum corredor consegue ganhar uma volta 3 semanas ou outra, não é? Sem uma grande equipa por trás. E eu penso que no final, quando ganha, é óbvio que só ganha um e o protagonismo vai mais para esse que ganha. Mas eu penso que é geral quando esse ciclista ganha que dá o valor à equipa, porque sem eles, certeza que não tinha conseguido. Há uma componente, para quem não conhece tão bem o ciclismo, José Mendes, vamos aproveitar este momento para quem nos segue e depois quem nos vai ouvir no YouTube, basta subscrever o nosso canal no YouTube, Quarentena da Bola, para depois nos ter esta conversa, para podermos desfazer aqui alguns mitos ou ajudar as pessoas a compreender um bocadinho melhor o ciclismo. Há uma grande dose de, por exemplo, numa grande volta a Portugal, podemos ir por aí, uma grande dose de estratégia das equipas, é tudo planeado ao pormenor. Desde a fuga, quando é que se ataca, porquê, e quanto mais a volta vai avançando, mais estratégia há dentro de uma prova.
Sim, há sempre uma estratégia delineada antes da prova começar. Define-se quem é o corredor ou os corredores dentro da equipa que podem ou estão em condições de poder disputar a corrida. Mas depois, dentro da corrida, há várias situações e aí está o diretor, não é, que tem que tomar decisões, ou às vezes até os próprios corredores dentro da equipa, não é? Temos um corredor que até pode dar o papel de ser um pouco o comandante, não é, da equipa e tomar essas decisões em momentos difíceis e às vezes o resultado final pode não ser, embora conseguindo a vitória, não ser aquilo que se pensou antes de começar. Mas tem muito de estratégia. É muito pensado, não é? Muito pensado. Sim. Então, claro, é o jogo do rato e do gato, mas do gato sim, e do gato. Penso que não é tanto como um jogo de futebol, não é? Claro. Como o futebol, que tem várias. A parte tática tem um papel muito mais importante, mas no ciclismo, sim. Não é só carregar nos pedais, tem a parte de saber gerir os atletas, saber quando as etapas difíceis, momentos. Se deve defender, que se deve atacar, essas coisas. É, e defender o líder muitas vezes também, não é? E principalmente quando sim, se tem uma camisola amarela, obriga um trabalho da equipa incrível, não é? De anular fugas, de fazer com que a prova seja num sprint, se for esse o interesse, portanto há muitas coisas. Sim, depois dentro do ciclismo, assim, para quem não acompanha o ciclismo assim, muito de perto, às vezes não, custa um pouco entender, porque sim, porque é que há uma equipa que trabalha só nos dias que pode chegar ao sprint, porque tem um corredor que tem essas características, mas depois numa etapa de montanha, se calhar até se desliga e estão a guardar energias para outra etapa. Há equipas que se focam só na classificação geral, querem a camisola amarela. As etapas que chegam ao sprint tentam-se desgastar o mínimo possível. Pronto, há essas vitórias intermédias, não é? Uma vitória de etapa, um prémio de montanha, metas de longe. E há o prémio para o mais jovem, pronto, há uma série de objetivos, não é? De objetivos, e depois as equipas, há umas que têm condições para lutar pela vitória principal, não é? Que é a classificação geral, e outras que tentam, não é, dar nas vistas por outras, de outra maneira. Justamente, o Atílio Coelho, que também é um grande campeão, campeão do mundo, mas de esportes de combate, ele pergunta: para as gerações mais velhas, a festa da Volta a Portugal era um evento popular, mas para a juventude atual, essa mística desapareceu um pouco. Eu, por exemplo, acho que até a minha geração, 40 anos, quem tiver 30 e poucos, ainda bebeu muito dessa mística e gosta muito, mas realmente concordo que perdeu-se um bocadinho para os mais jovens. Não sei o que é que tu achas sobre isso, mas realmente também cabe-nos a nós passar isso que nos foi passado também pelos nossos avós e pais, etc. Sim, o ciclismo era considerado desporto do povo, não é? A festa, não é? Sim, a festa do povo. O ciclismo passava à porta das pessoas, vinham toda a gente para a rua, para ver a mão da estrada, ver os ciclistas a passar. Eu penso que atualmente, sim, que não será tão, que não é tão acompanhado como era nesse tempo. Agora também... Com rumarias, não é? Ainda sim. Acontece em algumas localidades que gostam muito de ciclismo, mas não é o fenómeno que já foi, no fundo. Eu penso que a Volta a Portugal continua a ser um evento de excelência, não é? E tem esse apoio das pessoas, as pessoas gostam, mas... Penso que há pessoas que nem sabem que há mais provas para além da Volta a Portugal e esse, se calhar, é o problema. Era aquele ponto que devíamos tentar mudar e ter pessoas na estrada o ano todo para... Troféus no Pinho Agostinho, não é? Que é tão bonito também. A volta ao Algarve, há uma série de... já aconteceu fazer provas. Por exemplo, um exemplo que chegávamos à Senhora da Graça numa corrida, já não me recordo o nome, mas... Chegámos à Senhora da Graça durante uma prova sem ser a Volta a Portugal e depois na Volta a Portugal coisas diferentes, não. Mas isso também acontece lá fora, porque eu cheguei a fazer o tour e antes do tour faz-se o Dauphiné Libéré. Exatamente. E normalmente eles costumam introduzir algumas etapas parecidas, algumas subidas que se vai fazer no tour a seguir. E também não tinha nada a ver. Não. Era... Com ciclista, esta questão do público não é só no futebol, faz muita diferença, não é? Aquele apoio que vocês sentem numa subida mítica faz muita diferença. Sim, sem dúvida. E nós sentimos, é por isso que a Volta a Portugal é muito especial, não só por ser, por se chamar a Volta a Portugal, não é? E claro, a volta do nosso país, mas também pela adesão das pessoas e do acompanhamento que tem na comunicação social e tudo.
E sem dúvida, para mim, tive essa oportunidade, essas provas que já dissemos, fizemos, mas a volta a Portugal é das voltas mais especiais que já consegui fazer. E já ganhaste uma etapa em 2010, portanto foi um grande momento, não é? Sim, essa foi um, sim, um pouco caricato que eu tinha vindo, estive quase para não participar nessa volta a Portugal, tive uma lesão duas semanas antes de, penso que foi duas semanas antes da prova se realizar. Parti uma clavícula, tive que ser operado e já tinha posto completamente de parte que ia estar nessa volta a Portugal. Acabei por recuperar a tempo, a equipa deu-me essa confiança de poder estar à partida e pronto, queria, o meu objetivo era estar com a equipa, ajudar naquilo que podia e principalmente terminar, porque a minha preparação não tinha sido, tinha estado, salvo erro, 10 dias parado. Depois comecei a fazer alguns rolos e acho que com dois treinos na estrada e fui para a volta a Portugal. Depois dessa etapa acabou por uma fuga daquelas que é consentida. A equipa do Camisola Amarela não tinha interesse em desgastar-se para essa fuga, acabou por chegar e, pronto, e consegui a vitória. E está lá na, agora marcado uma vitória da volta a Portugal, uma vitória especial, porque é a nossa volta, como tu dizias há pouco. Ora, também tens aqui uma questão interessante do Luís Graça, que te pergunta se tiveste algum contacto com o Alberto Contador, porque foi o ídolo do Luís Graça, e tendo ou não tendo, o que é que tu achavas de Contador como ciclista? Tive contacto, consegui fazer algumas provas com ele, e sem dúvida que era um corredor extraordinário, uma irreverência em cima da bicicleta, e sim, posso... É de outras coisas que me sinto orgulhoso de ter corrido, ter feito provas em que correu o Alberto Contador, que é um corredor que vai ficar na história do ciclismo para sempre. Mas, assim, contacto mais... Nunca fomos colegas de equipa e, assim, contacto mais próximo nunca... Foi mesmo só em provas, aquele contacto normal de corredores de equipas diferentes. Ora bem, outra questão aqui interessante também do Márcio Silva, que muitas vezes aparece nas grandes equipas. Na Movistar, o Quintana e o Landa é público, não se davam. Há muitos egos no ciclismo também, isto no pelotão internacional, por exemplo. Sim, penso que é normal, não é? Quando um corredor sabe que tem condições para poder disputar, ou se tem qualidade para poder disputar, porque nem sempre as coisas, depois da preparação, não corre como se quer, e depois na própria corrida. A estrada costuma fazer a seleção, não é? Exatamente. Mas mesmo com isso, custa sempre, quando são colegas de equipa, e se não houver realmente ali uma empatia muito grande, e se for dois líderes, um que até que se sinta mais fraco, se calhar custa lá admitir que o outro é mais forte e vou ajudar. E espera e tenta até à última para conseguir o seu resultado, não é? Isso, sem dúvida, que é um aspecto importante a conseguir controlar dentro de uma equipa, e estão os diretores desportivos e até o espírito de equipa. Penso que mais até o espírito de equipa, não é? Os colegas, conseguir criar um bom espírito e hoje é para um e depois amanhã é para o outro, não é? E no fundo, e principalmente quando alguém é considerado líder e está para ganhar, se as coisas não correr bem, não é? Admitir que não correr bem e que para a próxima vão correr melhor. Mas é interessante esse... É porque as grandes equipas têm vários possíveis vencedores, vários líderes, não é? Sei se eu agora há pouco tempo um documentário sobre a Movistar e vê-se um pouco essa... Sim, exatamente. E vê-se um pouco essa... Da parte de dentro, não é? Porque de fora muitas coisas não se consegue aperceber ou tenta-se passar para fora coisas que realmente não estão-se a passar dentro, e esse documentário deixa um pouco, tira um pouco as dúvidas em relação a esses problemas que nem sempre acontecem, não é? Mas pode acontecer como acontece noutros esportes, não é? Claro. Quando há dois atletas de excelência e que cada um quer ter o seu brilhantismo, não é? Exatamente, deixa-me perguntar-te, eu, nomeadamente agora nesta fase mais recente, quando o Rui Costa começou a ter uma série de resultados, ganhar a volta à Suíça, etc.,
os portugueses aficionados de ciclismo começaram aqui a imaginar que poderíamos ganhar um giro ou a Vuelta ou algo do género, ou pelo menos conseguir resultados ainda mais surpreendentes. Achas que acabará por ser uma realidade, acabará por ser possível, ou o ciclismo português, quando chega a um pelotão internacional, muitas vezes fica, mesmo que aconteceu com o Orlando, por exemplo, que estava numa super equipa, tinha muita qualidade, mas estava sempre atrás de um chefe de fila que era um mega nome. Eu penso que acontecer, ninguém pode dizer que não pode acontecer. Aliás, neste momento estão a aparecer ciclistas de grande valor, muito jovens e que estão a ter já a oportunidade de ir para fora para equipas muito poderosas, que dão as melhores condições para se desenvolverem e estar nas principais provas. Assim, agora. É como é óbvio, ganhar uma prova dessas tem que ser um atleta extraordinário e estar numa equipa que lhe permita lutar por um objetivo desses. No caso do Rui Costa, penso que ele não, ganhar, como eu disse, é muito difícil, mas houve anos que ele realmente esteve ali para terminar nos 10 primeiros, ou talvez um pouco mais, e isso já seria um grande feito, já para não falar nas provas que ele ganhou e. Verdade. Já São provas já de algo de gabarito, atenção, a volta à Suíça, por exemplo, já é uma volta respeitada. foi campeão do mundo Exatamente. e etapas no Tour de França. Exatamente. Já são umas vitórias que não está ao alcance de qualquer corredor, Qualquer um. seja português ou outra nacionalidade qualquer. Eu falei do Orlando porque me lembrei na altura da antiga Baneste, que também ficou aqui no nosso imaginário, que Sim. realmente falava-se muito nisso, mas ele tinha sempre chefes de fila ou grandes atletas na Pois. equipa, é muito complicado às vezes ultrapassar isso, não é? Também há Sim, essa hierarquia dentro das equipas, que ainda agora falámos por causa da questão dos egos. Ora, força, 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 José, força. depois também há corredores, não é? Que embora tenham até possam ter condições para aspirar a vencer uma prova desse nível, depois, quando no papel de trabalhadores conseguem fazer um excelente trabalho, mas depois, quando se passa a responsabilidade para ganhar. Já não é, já é diferente, não é? E penso que até agora a lembrar, eu fui colega de equipa, por exemplo, do José Azevedo, que esteve Queres ver? lá com o Armstrong e Grande nome também. E trabalhou muito na altura. trabalhava muito, se calhar dos melhores na Exatamente. altura, mas depois, quando teve a oportunidade de poder lutar e ser ele a ganhar, não, já é mais difícil, não é? E se calhar aconteceu também com o Orlando Rodrigues, não sei, e com outros mais, não é? Ora, o Alexandre Nogueira pergunta-te se realizar a volta a Portugal, qual o objetivo à aposta da W52 Futebol Clube do Porto, que tem dominado a volta nos últimos anos, e imagino que seria esse o objetivo para este ano também. Sim, o principal objetivo é ganhar, não é? É o que eles conseguiram fazer nestes últimos anos e se para além de vencer a camisola amarela conseguir vir mais alguma vitória parcial, como aconteceu ano passado, que venceram a camisola das metas dos pontos, vencer algumas etapas, mas o principal objetivo é mesmo a camisola amarela e penso que temos equipa, não é? A equipa principal, o núcleo da equipa manteve-se do ano passado para este ano. E esperemos que sim, que a volta a Portugal se realize e que possamos estar a festejar, não é? E eu este ano, estando na equipa, possamos estar a festejar mais uma vitória para a W52 Futebol Clube Porto. Esta questão da pandemia do Covid-19 teve este lado que tu quase nem conseguiste ainda fazer grande coisa pela W52 Futebol Clube do Porto, né? Duas provas apenas. Sim, eu apenas consegui fazer 2 dias de Dois competição, dias. sim, 2 dias. Pronto, tive aquelas concentrações de equipa para preparar a nova época e sim, já tive o contacto com a equipa. Mas depois a parte da competição, sim, ficou interrompida dia 8, fiz a última, penso que foi dia 8 de março que fiz a última competição e quando começaram a surgir os primeiros casos. Pronto, aconteceu esta situação que estamos hoje e pronto, espero ter que isto se resolva e consiga também por ter a camisola de campeão nacional, sinto-me um pouco, não é, não poder desfrutar desta camisola, não é? Mas Porque a montra é uma são as situação. provas, não é? A montra para a camisola, no fundo, é andar com ela na rua. Sim,
Claro, eu estar aqui em casa a fazer rolos com a camisola do campeão nacional fica bem, mas não me serve de nada, não é? Exatamente. E queremos é competir e estar com as pessoas, mostrar os nossos patrocinadores e pronto, era como eu ia dizer que a volta a Portugal que se realizar, sim, que pode salvar a época, se caso não se realize, sim, que poderemos estar em maus lençóis. O Atílio pergunta-te agora se as transmissões televisivas em direto das provas, na tua opinião, beneficiam a popularidade da modalidade ou, por outro lado, prejudicam porque diminui o número de adeptos ao vivo? Assim, eu penso, o aumento das transmissões, isso também é um ponto interessante, porque sem dúvida que as audiências aumentaram muito e talvez não tenhamos tanta gente na berma da estrada, mas há muita gente a acompanhar o ciclismo. E a gostar do ciclismo. Agora, aquelas pessoas que gostam de sentir a passagem dos ciclistas, de viver aquele momento, muitos até vão no dia anterior, com vídeos e tudo isso, penso que essas pessoas vão continuar a estar na berma da estrada e a apoiar o ciclismo. O facto de aumentar as transmissões, penso que foi positivo para a modalidade, porque também traz outra visibilidade e mais vontade para estas empresas, para várias empresas que querem entrar no ciclismo. Né? Claro, exatamente. Tem mais visibilidade também, não é? A televisão. Sim, quanto mais, e depois os direitos televisivos, a volta à França é alucinante. O principal é os direitos televisivos, não é? E até, aliás, estão a ponderar uma das hipóteses, é fazer a volta à França sem público. Mas como está assegurado para transmitir para tantos países, os patrocinadores vão ter na mesma o mesmo retorno, não é? Sim, mesmo retorno financeiro, mesmo retorno publicitário e pronto, isso é o principal neste momento, é salvaguardar essas receitas, não é? Ora, deixa-me aqui também dizer, há pouco falaste do documentário do Netflix, eu ainda não o vi, agora vou ter que ver. Aconselho. O Márcio Silva, que já viu, diz que percebeu que os chefes de fila escolhem os seus gregários, é possível haver um bom ambiente com, por exemplo, como falamos há pouco, dois chefes de fila e os seus respectivos gregários, ele coloca entre aspas, se achas que é possível criar um ambiente positivo quando existe mais do que um líder, porque há equipas muito fortes a nível internacional que realmente têm mais do que um chefe de fila. Sim, é comum há corredores que são os líderes, corredores que têm mais confiança e sabem que nos momentos-chave conseguem estar com eles e fazer aquele trabalho que eles precisam. É óbvio que dentro de uma equipa, se for dois líderes e cada um escolher os seus corredores para o apoiar, isso pode ser um motivo de divisão dentro da equipa e penso que normalmente essa decisão cabe ou deveria de caber aos diretores desportivos, mas admito que sim, que a palavra de um líder tem muito peso dentro da equipa e às vezes os diretores têm que ceder e dar a cada um dos líderes ou a um aqueles corredores que eles sentem mais à vontade, que sabem que vão fazer o trabalho para eles, mas penso que isso pode, como estava aí a referir, pode ser um motivo de divisão dentro da equipa, não é? Quando são dois líderes, mas a equipa de trabalho é uma equipa, pronto, não foi um corredor que escolheu, é meio caminho andado para o ambiente dentro da equipa ser bom e conseguir os resultados. Ficaste aí num ponto que também acho bastante interessante para quem segue ciclismo, como é o meu caso. Realmente, quando há um chefe de fila que tem à sua volta uma série de corredores que o conhece bem, ajuda bastante naquilo que é a cobertura ao líder e a cobertura aos objetivos do líder. Porque quem o conhece bem já sabe quais são as suas fragilidades, já sabe quando é que poderá ser um momento de quebra ou não, às vezes numa pequena reação, numa troca de olhares. Portanto, essa empatia, esse conhecimento do chefe de fila e das suas capacidades ajuda muito em momentos cruciais de uma grande volta, por exemplo. Sim, isso sem dúvida. E vê-se quando um corredor, um líder, um desses corredores que é líder para e muda de equipa, normalmente leva sempre alguns corredores atrás dele, porque sabe que são corredores de confiança. Normalmente, às vezes, até pode ser corredores que
colegas de treino, e também essa parte é importante, não é? Treinar diariamente, ter a confiança entre um e outro. E sim, mas essa relação da confiança dos líderes até nota-se mais nos sprinters. Normalmente, quando mudam de equipa ou quando estão numa equipa, gostam de estar rodeados por corredores da confiança dele e que sabe que conseguem fazer aquele trabalho no momento certo. E aí sim, num corredor que esteja a lutar por uma classificação geral, uma volta 3 semanas ou outra, é importante ter corredores da confiança dele, mas se tiver outros corredores com capacidade e consigam fazer o trabalho no momento certo, penso que já não é tão importante como o caso dos sprinters. José, vamos aqui aproveitar para apagar outra dúvida de quem não está dentro do ciclismo. Acontece muito eu estar a ver ciclismo, as grandes provas, incluindo a Volta a Portugal, e quem está à minha volta, por exemplo, a ver pela primeira vez, ouve na transmissão televisiva a dizer que um colega esperou pelo líder ou por outro para puxar por ele, não é? Para dar a sua roda, e muita gente não entende como é que isto funciona, uma vez que, então, mas espera aí, isto é só pedalar, porque é que o da frente é que está a puxar. Eu às vezes tento explicar, não é? Dentro do meu conhecimento, tem a ver com o impor o ritmo, tem a ver até com uma questão de motivação, porque tens algo em que te fixar, não é? Mas se nos puderes ajudar a explicar, porque há muita gente certamente que está a ouvir e que tem exatamente a mesma dúvida. Sim, no caso estava a dizer, quando às vezes acontece a seguir na alguma roda, coisa a ao líder, alguém sim, vai ficar, exatamente. O objetivo, não é? Para ganhar uma classificação geral, é perder o menos tempo possível, e a classificação geral, no fim, é a soma dos tempos todos, de todas as etapas, não é? E o que tiver menos tempo. Claro. Por isso, o líder tem que ser salvaguardado, chegar sempre o mais à frente possível, perder o menos tempo possível ou ganhar tempo, não é? Daí que, se um colega tiver que parar, dar assistência e depois perder 15, 20 minutos, isso é indiferente, porque... Tem um problema, depois há a questão do tempo limite. Das equipas, também... E esse é outro aspecto que também é importante, principalmente nas grandes voltas. Mas tirando esse, estando salvaguardado em relação ao tempo limite, sim, é guardar força para poder ajudar no dia seguinte. E é muito importante essa parte que também falou de quando os corredores estão à frente, não é? Puxar resguardar, ou ir ao carro buscar água, claro, alimento para o líder, quando todas as situações que se possa ajudar e evite o corredor que vai tentar ganhar a corrida despender energia desnecessariamente, isso é trabalho de equipa, trabalho invisível que não se vê, mas que depois no fim, né, faz uma grande diferença. Bem, vamos voltar aqui às perguntas. O Paulo Costa, que também é ciclista, pela fotografia, pergunta-te qual é o segredo para conquistar as duas vezes o título de campeão nacional de estrada. O que é que achas que acabou por ser fundamental nessas duas vitórias, 2016 e 2019? É, sim. A primeira vez foi uma vitória especial, não é? Nunca tinha... Já tinha sido campeão nacional, mas nas camadas jovens. E conseguir na categoria da elite é diferente, porque é a categoria maior, não é? A categoria top do ciclismo, e foi importante. Depois, mas não há um segredo, já tinha tentado várias vezes, algumas pensava que tinha possibilidades de poder disputar a vitória e acabei por sair desiludido, as coisas não corriam bem e algumas vezes até não conseguia terminar ou problemas que aconteciam e pronto. Também para explicar, o Campeonato Nacional no ciclismo é um pouco, como é, a palavra, não é ingrato, mas é, atribui-se a camisola campeão nacional a quem vencer uma prova. E, normalmente, nesse dia tem que ser tudo perfeito, não é? Temos que estar num dia assim, a corrida tem que correr de feição e temos que estar... E pronto, eu dessas duas vezes já sou profissional desde 2008, são 12 anos e consegui vencer duas vezes. Muitos desses anos ia com o objetivo de querer vencer, mas não conseguia. Esses anos proporcionou-se, as coisas correram de feição e consegui vencer a segunda vez. Sem dúvida que ainda foi mais especial da primeira, porque
saber o que é ter a camisola e andar um ano com a camisola, sem dúvida que é um momento especial na carreira de qualquer ciclista. Meus amigos, o Luís Graça pergunta-te como é que se prepara psicologicamente, ou seja, não é fisicamente, a parte mental, a parte psicológica, para uma prova de 3 semanas. É assim, temos... Sim, na parte psicológica, até às vezes, chega um momento da prova, ultrapassa a parte física. Chega um momento que até sentimos que estamos doentes, ou dói-nos isto, ou aquilo, mas se a cabeça disser que tem que ser, e a gente consegue... Depois é tentar, pronto, temos certos momentos dentro da prova que podemos ter como referência o primeiro dia de descanso, tenho que chegar até ali e depois tenho um dia de descanso. Ou agora tenho 2 etapas de montanha, depois vem uma plana, posso... Se bem que às vezes não é bem assim, não é? Estamos a pensar que é uma etapa plana e que vai ser fácil e vem um dia muito difícil, mas para ultrapassar o dia-a-dia, quando não se tem... Mas penso que também quem vai para vencer tem que pensar dia a dia, não é? Passar as dificuldades e depois ao fim, não é? Vê-se o resultado. No meu caso, não é? Que normalmente nunca ia para uma classificação geral, era ajudar e depois, consoante aquilo que ia acontecendo durante a prova, porque às vezes uma simples queda ou ficar com um resfriado assim. Já são entraves para o nosso rendimento e o conseguir terminar a prova já é importante. Então aí sim, é que é mesmo pensar dia a dia e olha, falta menos um dia, mas já ultrapassei uma etapa de montanha, venho um dia de descanso e quando se dá por ela, a prova está a acabar. Sem dúvida, é um trabalho também muito forte a nível mental, tem que ser, porque realmente é de superação Sim. constante, sem dúvida. Sim, Numa prova dessas, há dias que uma pessoa diz, como é que hoje não vou conseguir fazer a etapa, agora vai tudo, mas depois nós estamos a sentir aquilo, mas os outros também têm que estar a passar por mesmo, porque fizeram os mesmos quilómetros que nós. Uns vão, aqueles que estão na frente têm mais capacidade ou estão mais fortes que outros, mas no geral todos passam por dificuldades e são nesses momentos que também temos que pensar. A mim está-me a custar, mas aos outros também têm que estar a custar, não é? Pelo menos nesta parte final do que nos resta da nossa conversa, perceber como é que surgiu o ciclismo para ti e porquê o ciclismo? Eu comecei no ciclismo, tinha 10, 11 anos, mais ou menos, tinha por essa idade. Assim, o meu pai pratica ciclismo de forma de lazer, não é? Não sei, penso que quando era mais novo ainda tentou também enveredar pela competição, mas depois, há 20 anos, 20 e tal anos atrás, as coisas eram diferentes e teve que optar por outras coisas. Depois, quando surgiu essa oportunidade, eu gostava de andar de bicicleta e ele surgiu aqui na vila de onde eu sou natural, de Povidenho, Centro de Ciclismo de Povidenho, que era praticamente composto por... havia um grupo que andava de bicicleta com o meu pai e amigos, não é? E quase todos tinham filhos da mesma idade e surgiu um pouco por aí a equipa, que estava comandada pelo Sr. Mário Miranda, que também é uma pessoa, não é, ligada ao ciclismo e dirigiu grandes corredores. Portanto, e começou por aí. Eu depois fiz as primeiras provas, praticamente era o meu pai que me levava à maioria das provas, aqui perto de casa. E desde a primeira corrida ganhei aquele bichinho, não é, da competição, de querer melhorar. E depois sim, foi também muito pela ajuda dos meus pais, que me deram todo o apoio para que eu pudesse continuar no ciclismo, mas também não é, porque gostava e queria... Depois foi aos poucos, agora não é, queria ser profissional, depois consegui ser profissional, consegui ir lá para fora... Portanto, fui conquistando pequenos objetivos que agora aos 34 anos olho para trás e sinto-me orgulhoso daquilo que consegui. E agora aos 34 anos, quais são esses tais pequenos objetivos que ainda te colocam? É assim, eu agora estou com a camisola de campeão nacional, é um orgulho, como já referi antes, estar com esta camisola e gostava de...
de poder desfrutar o melhor possível da competição, do ciclismo, porque é praticamente uma vida dedicada ao ciclismo. Espero ainda ter alguns anos pela frente no ciclismo e que este problema que agora nos surgiu a toda mundialmente, não é? Que não venha a afetar ainda mais a modalidade e a sociedade em geral e que possamos continuar a ter apoios para haver equipas, haver condições e possamos fazer aquilo que gostamos, não é? Sem dúvida, José Mendes, agradecer por ter estado aqui na quarentena da bola, mas que ao sábado é de todas as modalidades e que é sempre de todos. Dar-te os parabéns, porque és o campeão nacional, desejar-te obviamente o melhor das sortes para o que aí vem e acima de tudo, saúde para ti e toda a família, que nesta fase é sempre o mais importante. Sim, como disse, neste momento a saúde é aquilo que temos que lutar, é a nossa principal vitória que temos que conseguir e se Deus quiser isto há de passar. Há de voltar ao normal e vamos conseguir fazer aquilo que mais gostamos. E agradecer pelo convite. Foi uma experiência que foi a primeira vez que fiz uma coisa deste género e vai ficar marcado. Sim, ficou marcado. Ainda bem, ainda bem. Muito bem, José Mendes, muito obrigado, um grande abraço. A vocês que nos seguiram, que fizeram perguntas, um abraço também. É muito bom falar de ciclismo, todas as modalidades aqui na quarentena. Continuem connosco, façam like na página da quarentena, subscrevam os vídeos do YouTube, este já vai para lá daqui a pouco, e volto a repetir, até porque estamos em altura pascal, não quer demais, façam o bem, portanto, se querem ser bons em agricultura, não plantem urtigas, façam o vosso papel, um abraço a todos. Tá, um abraço.